começa como o rolê? Perdidos. Tem uma propriedade particular e a gente teria que atravessar aqui. Boa tarde. O GPS mandou a gente por aqui. Não tenho nada contra vocês, tô pela paz. Aô! Opa! Trairinho. E aí, amigos? Beleza? Hello. E aí, gente? Salve, galera! Galera, a gente tá tirando um rolê aqui, vai na chácara de um amigo do James e da Fran. E a gente já começa como o rolê? Perdidos. E aí, Spike? Spike chorando, desesperado. Aqui na nossa frente já tem os gansos. Não é ganso não, né? É ganso pro ataque, quer ver? Ó? Não é pato? Não sei, vamos ver. Aqui é uma propriedade particular e a gente teria que atravessar aqui para chegar lá na propriedade do rapaz. Essa é a teoria. Boa tarde. Viu? A gente tá para ir na chácara de um amigo nosso. E o GPS mandou a gente por aqui. Como é que é o nome dele, James? Ivan. Como? Ivan. O nome do rapaz é Ivan. Pode passar por aqui então? Tá, então... Aham. Ah, então tá bom. Obrigado, meu amigo. Aí, galera, agora eu vou abrir a porteira aqui, ó. Olha, gansos, não tenho nada contra vocês, tô pela paz. Vamos ver aqui. Aí. Que saudade disso, galera. Quem já fez isso? Já abriu as porteiras assim. Agora a gente vai seguir, né? Fica nesse vídeo para acompanhar essa trip. Estamos invadindo o espaço dos quero-quero, do cachorro, do seu Zé. Olha Do cavalo, do boi. Nem parece uma estrada aqui, né? Eita! Se o bicho correr atrás de nós, ferrou. O problema não é esse, o problema é atolar aqui, né? Ouviu? A Kombi fez igualzinho você. Ai, bonitinho. Eita, que o galo anunciou nossa chegada. Ó, as galinhas. Mas tem outra porteira aqui mesmo. Vai lá. Abridor do E o pé já tá como, já? Cheio de barro. Do jeito que a gente gosta. Cheirinho de esterco já. Gostoso. Ah, eu não sei vocês, galera, mas eu gosto de cheiro de esterco. Galera, a chacrinha aqui é bem bonitinha. A Kombinha vai ficar aqui. Ali tem um tanque bem lindo. As galinhas já estão tretando. E os dogs já estão brincando. E eu vou alimentar os cavalos aqui com o James. Ei, James, quais são os procedimentos? Vamos só achar os baldes aqui que ele pediu pra separar. Bom, a princípio não querem muito conversa. Ou que é? As galinhas estão na treta.
quer muito papo. Comunicação entre as criações. Ó, o interesse deles é comida. Vocês podem ver que eles ficam de olho no James. Pra onde o James vai, eles vão atrás. Aqui tem quirera e ração misturada. Aí vamos misturar bem. A alimentação é boa. Dá até fome. Quer um pouquinho? Te ofereço um pouquinho Vou desse. descansar hoje, obrigado. Essa raçãozinha boa aqui. Quirera até vai. Tem, ó. Aí, ó. Fugidinha, né? Onde ele moe ali, ó. Naquela parte desse. Não, aqui é moedor. motorzinho. Não tem motor. E olha só quem tá esperando comer. Ó, são duas meninas. Parece que as duas eram pra estar grávidas. Deixa eu fechar aqui pra o doguinho não entrar. Aí, tá bom. Uma vez. É uma. Chamei uma. Tipo assim, sai daí, Felipe, tá mentindo. É mesmo, foi uma bela de uma intimada, né? Ó, ela tá virando a bunda pra você. Calma, menina. Tá bom, deixar você comer em paz aí. Eu sei da tua força. Nós não nos conhecemos ainda, né? Tudo bem. Vou seguir o James ali. Olha que legal, galera. 2 tanques. A gente vai tentar pescar alguma coisinha aqui. Tem uma certa movimentação. Vamos ver. Esse é o pássaro preto. Tem um canto muito bonito. Ai, meu Deus, me dá a patinha. Dá a patinha, dá. Dá a patinha. What can I do? Ai, que lindo. Dá outra patinha. Que lindo. Galera, agora a gente vai buscar umas minhoquinhas. Que na minha opinião é a melhor isca. Bom, vou tirar essas madeiras aqui. E aqui tem bem cara de que tem minhoca. Vamos ver se estou certo. Ó, galera, achamos as brutas. Pegar mais algumas aqui e bora pescar. Olha o carazinho. Esse é o cará. Bonito, cará. Aí, ó, pessoal, acabamos de pegar, quer dizer, peguei com a isca do Felipe aqui, ó, mais um. Fala, Felipe! Acabou colocando o outro aqui dentro, aqui, ó. Agora vai ter mais um parceirinho aí. Ó, galera, joguei aqui e já deu uma beliscadinha. Acho que aqui tem potencial de pegar alguma coisa. Opa! Aí sim, ó, galera. Esse aqui é um carazinho. Aí, ó, acabei de pegar um também. Caramba, esse aqui é bom. Esse é o caramba e esse é o cara. Vamos ver se a gente pegar vários. Aí a gente faz um frito. Se a gente pegar só um ou outro, aí a gente solta eles, né? Ó, a minha mão encardida já.
pra variar, do jeito que eu gosto. Ó, galera, eu vou jogar de novo. Se beliscar, tem mais. Tem um cardumezinho aqui. Ó, levou. Upa. Aparecendo. Geralmente é assim. Esses carazinhos, eles andam em cardume. Onde tem um, tem vários. Então, se não tá dando movimentação, aí você sai, vai para outro ponto, procura até achar o ninho deles. Achar o cardume, no caso, né? Aô, carazote! Aí, galera, mais um carazão. Bonito, olha que peixe lindo. Enquanto isso, os pássaros estão na ativa. Galo também. A gente tem que trazer um baldinho aqui, né? O que é isso? Arroz é janta, na verdade. Era pra ser almoço, mas agora deve ser 5 horas da tarde. A gente tomou café às 9 e a gente tá comendo nesse exato momento às 5 da tarde. Mas é um arrozinho, franguinho e Muito obrigado, meu uma amor. saladinha de repolho. Deus abençoe. Amém. Opa! Agora sim, galera. Ah, perdi. Não, tá aqui. Eita, perdi. Ai, não. Consegui pegar. O que é isso, galera? Uma traíra. Uma traírazinha, ó. Eita, traíra tem que tomar cuidado. Aí, ó. Uma traírinha. Galera, depois a gente vai soltar tudo, tá? Se a gente não pegar o suficiente para um bom frito, a gente vai soltar tudo. E agora, para fechar a noite, vamos curtir uma fogueirinha, né? Bem gostosa. Do jeito que a gente gosta. Bom, quando eu faço fogueira, eu sempre deixo o restante das lenhas em volta, para que elas vão secando conforme vai queimando a lenha ali no meio. Até porque choveu esses dias, né? Então, as lenhas estão todas um tanto úmidas. E é isso aí, meus amigos. As meninas fizeram um pãozinho pra gente. Sai de cima, sai. Não pra vocês, pai. Você não pode comer vina, né? Vina faz muito mal, você sabe, né? Então, por isso. 2 pra cada, né? Porque essa vai ser a janta. Servidos. Bom dia, bom dia. Galera, o James e a Fran estão dormindo ainda. E tem alguém pedindo comida ali, ó. Bom, mal não vai fazer, né? Então, vamos alimentá-los. Tá cedo, né? Cedo em casa, porque são umas 7 horas. Bom, não sei exatamente quanto. Mas eu Ontem à acho noite você viu o James, você viu quanto ele colocou? Mas não prestei atenção em quantas ele colocou, né? Uhum. Mas eu vou colocar uma quantidade que eu acho razoável para um cavalo. E eu espero que a gente não engorde muito eles e nem deixe eles passando fome, né? Bom, Se o dono desses cavalos ver este vídeo, saiba que a gente... tentou fazer o nosso melhor, tá? Com certeza. A gente tentou fazer o que era certo. E eu espero que tenha acertado. Então, eu acredito que, sei lá, meio balde pros dois. Será? Não sei. Eu vou colocar menos porque... um pouco mais que meio balde. 60% de um balde pros dois. Porque qualquer coisa a gente coloca mais, né? A gente pergunta quando o James acordar ali quanto é.
e a gente coloca mais. Mas por enquanto vamos pôr isso aqui. Eu sei que tem que deixar separado, né? É, separado. Senão elas brigam. Olha, a outra já tá... Ontem você não quis nem saber de mim, né? Ai, ai, E ai. hoje, como é que vai ser a nossa relação? Só não vira esse bumbum pra mim, tá tudo certo. E aí, menina? Me dá um carinho antes, um carinho. Ah, ela quer comer. Pode comer no balde mesmo. Acho que não tem problema. Eu vou trazer esse balde um pouquinho mais pra cá, porque senão eu vou ter que passar bem atrás de você e eu não quero fazer isso, né? Então, acho que aqui tá legal. Aí. Pode comer, minha filha. Come bem. Porque você tem que ficar forte. Vocês são animais muito fortes, então precisam comer bem. Ei, não. Não. Ah, meu Deus. Aí, ó. Aí, ó. Bom, se você vai pra lá, eu acho que tá tudo certo, né? Muito feio fazer isso. A relação das duas é igual do Amélie e do Rex. É. A Amélie e o Rex são exatamente assim. A gente coloca pros dois separados. E aí, o que que acontece? O Rex vai lá e tira a Amélie do potinho dela. E daí ela vai pro potinho dele. E eles ficam fazendo isso, não sei porquê. Faz de novo. Galera, agora a gente tá querendo alimentar as galinhas, mas a gente não sabe chamar elas, né? Então, a gente tá debulhando uns milhos aqui, ó. Os milhos secos. E agora, sei lá, como é que chama as galinhas, amor? Eu não sei. Pi, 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 pi. Imagina, começa a aparecer, surgir galinha, igual na fuga das galinhas. Sei lá. Você vai jogar tudo aí, joga no galinheiro delas lá. Aonde? Ali é o galinheiro delas. Ali, ó. Mas não tem nenhuma ali, elas estão tudo por aí. Pois é, Tô tentando elas chamar ficam pra um soltas, lugar. então elas andam pela chácara inteira. Bom, amigos, para quem não nos conhece, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, eu e a minha esposa estamos prestes a viajar todo esse Brasil, morando dentro dessa combinha aqui, que será a nossa casa. Eu montei essa Kombi com as minhas próprias mãos e usando ferramentas simples. A gente tem vídeo de toda a construção aqui no nosso canal. E agora eu vou mostrar para vocês o tanto de peixinho que a gente pegou hoje. Estamos no dia seguinte, né? E acho que a gente pegou por média de uns 50 carazinhos, algumas trairinhas também. Mas a gente vai devolver tudo, né? A gente pescou para brincar, a gente tem o que comer aqui, então a gente não vai fritar eles. A gente vai devolver eles para o tanquezinho deles aqui, né? Para a natureza. Olha a nossa casinha aí. Então bora lá ver a Vitória. Amigos, logo logo vai ter um tour dessa casa aí no YouTube. Então, se você quer ver o tour dessa combinha, já se inscreve no nosso canal. Curte, comenta este vídeo também para ajudar a gente no alcance de outras pessoas, né? De outros novos amigos aí para o nosso canal. O que tá acontecendo aí? A Vitória, quando ela pega um peixinho, ela sofre. O que tá acontecendo, amor? Tirar, eu tô sentindo o coração dele. Acelerado. Tadinho. Não vou mais pescar. Eu acho que não dá certo mesmo. Ai, meu Deus, o Spike tá lá com os cavalos. Às vezes eles brincam, mas eu acho meio perigoso também a brincadeira, porque um coice ele pode
acabar em tragédia, mas é isso aí. Mais um carazinho. Deixa eu gravar pra você. Ó, galera, eu vou mostrar pra vocês o tanto de carazinho que a gente pegou. Teve uns que a gente soltou, teve outros de ontem à noite também. Ó, essa aqui é uma trairinha, pequenininha. Olha só. O tanto, dava um frito, né? Olha, os pássaros já estão rodeando aí. Querendo um peixinho de graça. Olha, galera, o tanto de carazinho. Olha o tamanho desse. Esse aqui é grandão, ó. Tá, por enquanto eu vou trocar a água deles aqui. Enquanto a gente pega outros. A cada uns 20 minutos mais ou menos a gente troca a água, porque acaba o oxigênio da água, né? Então, para eles não morrerem, a gente troca a água e coloca eles de novo. Mas daqui a pouquinho a gente vai devolver todo mundo para a natureza. Não que eu não coma, tá? Eu como. Mas como a gente tá no tanque de alguns amigos... Não. Pra lá, Spike. Spike tá louco pra comer. Spike quer comer. De qualquer jeito. Olha a trairinha como ela é diferente. Ela é mais compridinha, ó. Parece uma sardinha. Olha a diferença do cará. Do cará e da traíra. Carazinho, ele é brilhante. São muito bonitos, né? Calma, eles vão voltar pra ele. Mas que dava um belo de um frito, dava, né? É bastante. A gente contou, passou de 50 já o que a gente pegou de ontem hoje. Porra, tudo isso, é? Olha que pescador, aumenta, hein? Pior que eu contei, então não é caô. Mas eu devia ter falado uns 100. Valeu por ter assistido esse vídeo. Se você gostou, curte, compartilha, comenta, mande para os seus amigos. E nós temos o Instagram deste canal, é o mesmo nome, acompanha essa trip. E fica ligado para as próximas aventuras. Agradecemos pelos donos deste lugar que se deu esse espaço para a gente passar um final de semana tranquilo. Então é isso, galera, que Deus abençoe vocês e até a próxima trip. Valeu! Dá um tchau aí, galerinha. Dá um tchau. Tchau.